Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. As estratégias para combater corrupção eleitoral. Como tirar o passaporte para viajar para o exterior. Brincadeira de empinar pipas requer cuidados com a rede elétrica. A experiência de um grupo de incentivo à adoção. Oficina ensina a arte de produzir e recondicionar instrumentos de corda. E na entrevista de hoje vamos falar sobre doação de sangue. Hoje é quinta-feira, 17 de julho, e o Nazaré Notícias já está no ar. A edição de hoje começa falando de combate à corrupção eleitoral. As eleições que acontecerão em outubro terão a participação dos eleitores para o combate à corrupção. Nesta semana, o Tribunal Regional Eleitoral, o Ministério Público Eleitoral e a CNBB assinaram um termo de cooperação e definem estratégias de combate a este crime. Um direito conquistado pelos brasileiros. O voto direto caracteriza a luta contra a ditadura militar instituída pelo golpe de 1964. Garantia de direitos que muitas vezes é corrompida pelo abuso de poder econômico e a compra de votos, por exemplo. Por anos, essas ações foram visíveis na sociedade durante o período eleitoral, mas hoje são muitos os mecanismos que as inibem e os órgãos que as fiscalizam. Iniciativa popular com relação aos abusos cometidos nas eleições, compra de votos, abuso do poder econômico, utilização da máquina pública em prol de candidatos. Então, isso fez com que a sociedade se mobilizasse e, através da CNBB, mobilizasse para que fosse aprovada uma lei. A lei que proíbe a compra do voto e pune o candidato até com a perda do mandato. A igreja criou um mecanismo da sociedade vir fazer a denúncia, de não apenas a sociedade ficar esperando que o poder público haja, mas que ela seja protagonista também. Então, qual é esse mecanismo? É a disponibilidade dos números, né, que serão colocados à disposição para que a população denuncie, porque ela está lá olhando, ela está vendo, ela tem a sociedade pode ser esse braço da justiça para que esses crimes não fiquem impunes. Cada vez mais, a iniciativa popular ganha força e promove o combate às práticas de corrupção. A Lei 9.840 pune a compra de votos, que é caracterizada, por exemplo, pela entrega de brindes, camisas, cestas básicas e dinheiro. Essa lei, ela veio justamente disciplinar essas relações. Então, aquele candidato que promete aterro, dentadura, camisa de time, isso aí não pode mais. Sob hipótese nenhuma. Dinheiro, a gente ainda vê muito a prática do dinheiro no dia da eleição para a compra do voto. Isso é proibido. O termo de cooperação técnica já foi assinado. Agora acontecerão reuniões que definirão como será feito o combate à corrupção nas eleições deste ano. Além do Disque Denúncia, a população aqui no estado do Pará também poderá contar com as redes sociais para fazer as denúncias. Todo o trabalho de recebimento das denúncias será feito por voluntários treinados. Nós precisamos desses voluntários. Voluntários são pessoas que vão trabalhar no recebimento das denúncias. Então, essas pessoas serão treinadas, como eu falei, elas se cadastrarão, nós colocaremos e será divulgado pela imprensa, onde elas poderão se cadastrar e a data dos treinamentos. E ainda falando nas eleições, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá também disponibilizou o Disque Denúncia. Agora os eleitores e partidos de todo o estado poderão contribuir na apuração de crimes e irregularidades durante a propaganda eleitoral que teve início no dia 6 de julho passado. O número para as ligações é o 0800-721-1510. A Comissão de Fiscalização da Corregedoria do TRE só poderá registrar a denúncia se houver identificação do eleitor. A ação do órgão será no combate aos crimes eleitorais em bens públicos, particulares, mídia, impressa e internet. O serviço funcionará durante toda a semana, incluindo domingos e feriados. Os eleitores poderão fazer denúncias também nos cartórios eleitorais dos 16 municípios amapaenses.
A Delegacia de Proteção ao Idoso da Polícia Civil aponta aumento nos casos de violência contra os idosos nos últimos anos aqui em Belém. Segundo dados da Delegacia de Proteção ao Idoso, os números de denúncias até o mês de junho chegavam a 642 atendimentos, ultrapassando os números do ano passado de 500 atendimentos. Segundo a delegacia, podem ser registrados os casos dos crimes previstos no Estatuto do Idoso. Já nos casos de abandono ou maus tratos, o cidadão deve ir primeiramente a uma delegacia e em seguida ao Ministério Público. As denúncias podem ser feitas pelo Disque Denúncia 181, que funciona 24 horas, ou diretamente na Delegacia de Proteção ao Idoso, que fica na Rua Vertano Rocha, número 417, entre Travessa São Pedro e Padre Eutíquio, no bairro da Cidade Velha, em Belém. O atendimento é de segunda a sexta-feira, no horário comercial. E uma informação para quem tem empregada doméstica. Ela deve regularizar o contrato na carteira de trabalho até o dia 7 de agosto ou pode pagar multa de R$ 805,00, de acordo com o Ministério do Trabalho. A multa está determinada em lei, publicada em abril, que previa 120 dias para os patrões regularizarem a situação dos empregados domésticos. O valor pode ser maior se a situação for considerada mais grave por conta do tempo de serviço, idade, número de empregados ou tipo de infração. A lei que determina a multa por falta de registro não faz parte da PEC das domésticas, que iguala os direitos dos trabalhadores domésticos aos dos demais trabalhadores urbanos e rurais e que foi aprovada em abril do ano passado. E agora vamos falar de saúde. O estado do Pará segue com queda nos casos de dengue neste primeiro semestre de 2014. Os dados são da Secretaria de Saúde do Pará. Nos primeiros 7 meses de 2014, o estado do Pará apresentou queda nos casos de dengue. Segundo a Secretaria de Estado de Saúde Pública, a SESPA, o estado teve 2.050 casos confirmados da doença. As cidades com o maior número de casos são Parauapebas, com 442, Senador José Porfírio, com 223 e Pacajá, com 168 casos confirmados. A SESPA faz um alerta. Mesmo que o estado esteja em clima de verão, as chuvas ainda continuam caindo e isso contribui para o surgimento de novos casos da doença. E ainda falando de saúde, o nosso assunto da entrevista de hoje é a campanha de doação de sangue do Hemopa aqui no Pará. Larissa Cristina conversa com Jussiara Farias, que é gerente de captação de doadores. Não é isso, Larissa? Isso mesmo, Marcos. Em virtude desses momentos que vivem o Brasil, o período de festas juninas e de Copa do Mundo, tem sido baixo o estoque de sangue no Hemopa. A Jussiara Farias está aqui com a gente para dar todos os detalhes. Jussiara, vocês estão fazendo uma grande campanha para poder mobilizar esses doadores para que possam comparecer ao Hemopa? Diariamente, o Hemopa, ele promove o tema da doação de sangue através de algumas ações que são ações de educação continuada, né? Então, nós precisamos falar para a sociedade diariamente, precisamos compor novas parcerias também, tá? E fazer apelo, principalmente nesse momento, que está sendo um momento de dificuldade para que a gente possa manter o estoque de sangue, apelar para os familiares dos pacientes que estão nos hospitais, dependendo de uma bolsa de sangue para a melhoria da sua saúde. E aí é bem importante a gente sempre lembrar que o Hemopa com certeza é uma instituição física, né? Mas que só toma vida a partir do momento que a gente tem o voluntário lá estendendo seu braço e exercitando esse gesto, que é um gesto tão brilhante, tão importante para a saúde da população paraense. Agora, diante desses eventos que a gente menciona, é quadra junina, é Copa do Mundo, quer dizer, a gente tem às vezes um aumento da violência, então da demanda de sangue, e com isso também surgiram novos hospitais no Pará. Então o Hemopa está com um trabalho em dobro, digamos assim. A gente vê aí a necessidade de um crescimento, não somente no número de doadores de primeira vez, mas a solicitação para aquelas pessoas que já tiveram essa primeira oportunidade de doar sangue para retornar, fazer suas doações de repetição, né? Nós fazemos aí uma estatística de que se cada brasileiro em condições de doar sangue fizesse pelo menos 2 doações por ano, os estoques dos bancos de sangue no país como um todo não sofreriam, na realidade, né, com essas baixas de doadores de sangue. Então, o importante é chamar a atenção que, dentro do nosso estado, por exemplo,
A gente tem inauguração de novos hospitais, né, novas casas de saúde. Então, isso oportuniza, claro, um melhor atendimento para aquelas pessoas que precisam ser internadas, pessoas que vêm em busca de cirurgias. E quando isso aumenta, automaticamente, aumenta também o número de bolsas de sangue necessárias para atender essas situações. Então, no nosso estado, hoje em dia, se faz transplante, se faz cirurgias de grande porte, cardíacas, e tudo isso só pode ser feito mediante ter o sangue, tá, para atender esse momento, que é um momento de saúde. Então, essa preocupação que o Hemopa sempre tem e que procura dividir com a sociedade, ela é uma preocupação extremamente pertinente nesse sentido de que é voluntariado. Então, como voluntário, a gente precisa sim da participação e da colaboração de todas as pessoas que estejam em condições de saúde para fazer essa doação de sangue. E a gente sempre faz um pedido, não deixem para fazer uma doação só quando tiver um familiar seu precisando, porque diariamente nós temos centenas de pacientes que muitas das vezes não tem familiar para fazer essa doação, vem do interior para fazer o tratamento aqui em Belém, né? Então chega aqui, não tem referência. E aí a nossa responsabilidade, a nossa missão é realmente ter sangue em qualidade e em quantidade para atender toda e qualquer solicitação. Mas para isso nós precisamos com toda certeza da parceria de todos. E aí a rede hospitalar, nesse momento, se constitui um dos principais parceiros, porque na realidade, tanto os profissionais médicos, né, como o corpo, de uma maneira em geral, que trabalha dentro dos hospitais, que são as pessoas que têm o contato direto com o paciente, com o familiar do paciente, é muito importante que a gente possa fazer essa fala, que falem para esse familiar do paciente da importância de encaminhar doadores de sangue, que o seu paciente vai precisar de receber uma bolsa de sangue em determinada cirurgia, para que a família também possa, junto com o Hemopa, sensibilizar as pessoas, fazer campanhas de doação de sangue, tá? E para que o Hemopa possa ter esse estoque adequado para atender essa demanda. E como o Hemopa tem feito estratégias para poder mobilizar essas pessoas? Quer dizer, as campanhas, além de na sede do Hemocentro, também estão acontecendo em outros locais? O Hemopa, ele empreende esforços, na realidade, não somente lá dentro, né? Mas nós temos um calendário a cumprir de campanhas externas com a nossa unidade móvel, né? Então, assim, com a unidade móvel, nós atendemos um calendário que é um calendário quase que diário, tá? Na tentativa de dar acesso àquelas pessoas que queiram fazer a doação de sangue e, claro, chamar atenção também para essa necessidade de todos nós, dentro dessa colaboração, assim, de fazer uma doação de sangue, poder usar essa fala única dessa necessidade de abastecer o banco com sangue dos voluntários. Para a gente finalizar, é importante esclarecer então, Jussiara, quem pode fazer a doação de sangue? Para você poder fazer essa doação, você precisa ter a idade de 16 a 65 anos. Quem tem 16 e 17 deve levar os pais para assinar a autorização. Peso a partir de 50 quilos, né? Tem que estar bem de saúde, levar solidariedade no coração, precisa também ir alimentado. E uma informação muito importante, você deve levar o seu documento de identidade para realizar essa doação de sangue. Sem documento não tem como a gente poder receber esse candidato, tá? Se você tiver dentro desses critérios que citamos, no Hemopa você passa por um cadastro, né? Após esse cadastro, segundo momento é uma triagem clínica que vai avaliar se você realmente está em condições e atende todos os critérios para se tornar um doador de sangue. Se tiver tudo ok, você vai para a sala de coleta, onde você vai fazer o gesto da doação de sangue e depois já fazer um lanchezinho e está liberado para ir para casa. Então, é um gesto simples, saudável, que não deve trazer nenhum tipo de prejuízo para a saúde desse voluntário que se coloca à disposição. Nós ainda estamos aguardando por você. Jussiara, eu agradeço a sua presença aqui no Nazaré Notícias. Aproveito para lembrar a vocês que estão nos assistindo que o Hemopa fica localizado na Avenida Cesidelo Correia, aqui na Batista Campos, em Belém. Você pode sugerir temas para as nossas entrevistas através do 4006-9211. O Hemopa aguarda todos para fazer essa contribuição. Marcos, é com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, Jussiara. As crianças e adolescentes de 4 a 18 anos vítimas de violência doméstica, sexual ou de abandono que estão no abrigo Lar Acolhedor Tia Socorro, no bairro do Tapanã, aqui em Belém, participam hoje de uma programação especial.
Estudantes do curso de Tecnologia em Saneamento Ambiental do Instituto Federal do Pará realizam no local duas palestras sobre educação ambiental. O projeto de apoio ao abrigo é promovido pela Emater e começou com a implantação de uma horta orgânica com o uso de tecnologia de garrafas PET pelos alunos do FPA em um trabalho de conclusão de curso. Viajar para o exterior requer algumas medidas importantes. A principal delas é ter o passaporte. Conheça nesta reportagem como é o processo para a retirada desse documento. A primeira coisa a fazer é entrar no site da Polícia Federal. O requerimento que solicita o passaporte deve ser feito pela internet. A pessoa tem que entrar no site da Polícia Federal, www.dpf.gov.br, e lá ela vai ter um requerimento para ser preenchido. E também as informações dos documentos que ela precisará apresentar no dia em que ela vier para ser atendida. Além disso, ela precisa pagar uma taxa, que é a GRU, que é uma guia de recolhimento da União, que ela também obtém pelo site e pode ser pago na agência bancária de preferência dela. Após preenchido o requerimento de solicitação de passaporte na internet, há um prazo que varia de 20 a 25 dias para agendar uma visita na delegacia da Polícia Federal e mais 5 dias para a emissão do documento. O tempo para a emissão do documento é de cerca de um mês, mas há como conseguir o passaporte para viagens de emergência. Passaporte de emergência e um passaporte que pode ser emitido em caráter de urgência. São passaportes específicos, com uma duração menor e com valores diferenciados. Em caso de furto, perda, roubo ou extravio, o procedimento para a retirada de um novo documento é o mesmo, mas é necessário apresentar boletim de ocorrência. A pessoa tem que registrar um boletim de ocorrência da perda, furto, roubo ou extravio, procurar a gente para que a gente dê baixa no passaporte anterior para que ela possa emitir um novo passaporte. Não é caso de segunda via, sim um novo passaporte. O passaporte tem validade de 5 anos para os adultos e varia para as crianças dependendo da idade. O passaporte tem a validade de 5 anos para o passaporte comum, né? Para as crianças ele tem uma validade específica em relação... relacionada à idade delas, né? Mas para o passaporte comum do adulto é em torno de 5 anos. Em relação ao lugar, não. O que varia são os prazos de visto, né, de cada país, mas o passaporte, a validade dele é de 5 anos. E agora vamos falar de economia. O índice do volume de vendas do comércio varejista no Pará atingiu 4% no mês de maio, segundo o balanço do Instituto de Desenvolvimento Econômico, Social e Ambiental, aqui do Estado, o IDESP. Os dados são em comparação com o mesmo período de 2013. Em comparação ao mesmo período de abril, o setor registrou crescimento das vendas e fechou o período com variação positiva de 1,21%. Ainda segundo o IDESP, o número está acima do resultado nacional, que foi de 0,5%. A dinâmica do comércio varejista produz efeitos na arrecadação do ICMS aqui no Pará. De acordo com a Associação Brasileira de Fabricantes de Motocicletas, Ciclomotores, Motonetas, Bicicletas e similares, a produção desses veículos diminuiu no primeiro semestre de 2014. Entre os meses de janeiro e junho deste ano, foram produzidas mais de 769 mil unidades, representando uma queda de 8,4% em relação ao mesmo período do ano passado. Também houve uma redução nas vendas das motocicletas. No primeiro semestre deste ano, foram comercializadas cerca de 717 mil motos, 12,2% a menos que no primeiro semestre de 2013. Hoje e amanhã, o Ministério Público Federal promove um curso para lideranças comunitárias de Barcarena, no Nordeste do Pará. Durante o curso serão tratados temas como educação ambiental, transparência pública e direito à informação, impactos dos resíduos industriais e saneamento. Os participantes são formados por moradores que convivem com os impactos socioambientais provocados pelas atividades industriais e portuárias que se instalaram no município nas últimas 3 décadas. Em São Domingos do Capim, o tempo ficará nublado com pancadas de chuva em áreas isoladas. A temperatura mínima é de 21 graus e a máxima de 33. Em Capanema, também no Pará, o tempo será ensolarado e com chuva à noite. A temperatura mínima é de 21 graus e a máxima de 33.
Em Santana, no Amapá, o tempo terá poucas nuvens, a mínima é de 24 e a máxima chega a 32 graus. Uma ação do Ministério Público do Estado do Pará pede a condenação de uma empresa por dano ambiental em uma área de interesse ecológico e turístico em Salinópolis, no nordeste do estado. De acordo com a 2ª Promotoria de Justiça do município, os danos ambientais causados pelo loteamento urbano Vale do Sal devem ser reparados. Segundo a ação civil pública, o empreendimento não possui licenciamento. A promotoria de Salinas também ingressou com pedido de instauração para apuração da responsabilidade penal da empresa responsável pelo loteamento. Ação, o Ministério Público pede a condenação dos responsáveis pelo dano ambiental ao pagamento da quantia de R$ 100 mil. Para quem quer aproveitar o verão com saúde, os alimentos que devem ser consumidos são as frutas e as verduras. O verão é a principal época do ano para o consumo de frutas, pois são fontes de vitaminas, minerais e fibras, além de serem alimentos ricos em propriedades hidratantes. Acerola, abacaxi, melancia, melão e laranja estão entre as frutas mais indicadas. A acerola, por exemplo, oferece inúmeros benefícios à saúde, além das vitaminas A, C e B1. Com 90% de composição de água, a melancia é outra saída para hidratação nesse verão, ideal para ser consumida nos dias mais quentes e ainda tem a vantagem de ser pouco calórica. Porém, para quem sofre de diabetes, é preciso ficar atento ao índice glicêmico. Entre as hortaliças folhosas, o produto mais procurado nos últimos meses foi o repolho, seguido pelo coentro, alface e acelga, ótimas fontes de vitaminas e fibras. Com essas dicas, o veranista pode passar as férias com saúde e ainda se prevenir contra as doenças. E você acompanha ainda nesta edição: brincadeira de empinar pipa requer cuidados com a rede elétrica. A experiência de um grupo de incentivo à adoção. Oficina ensina a arte de produzir e recondicionar instrumentos de corda. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando de saúde. O Brasil teve um aumento de 11% nos casos de infecções por HIV entre 2005 e 2013. Os dados são do Programa das Nações Unidas HIV-AIDS. Quem tem mais informações é a repórter Patrícia Nascimento. Em 2013, a estimativa era de que 1 milhão e 600 mil pessoas viviam com HIV no Brasil, o que representa 2% da população mundial portadora do vírus. Esse número cresceu no país. O Brasil possui 47% dos casos da América Latina. Em outras partes do mundo, esse índice diminuiu, o que significa, segundo o relatório, que até 2030 a transmissão do vírus poderá ser controlada. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. O Senado Federal aprovou por unanimidade a proposta de emenda à Constituição que prorroga os incentivos fiscais da Zona Franca de Manaus por mais 50 anos. O texto já tinha sido aprovado pela Câmara dos Deputados e agora seguirá para a promulgação do Congresso. Segundo dados da Zona Franca, o polo industrial local tem 600 empresas nos segmentos eletroeletrônicos, de informática e de produção de veículos. Em 2013, essas empresas geraram cerca de 113 mil empregos diretos e 500 mil indiretos. Ainda, segundo a superintendência, o polo industrial de Manaus gerou receita de 90 bilhões de reais só no ano passado. Neste período, empinar pipas se torna comum nas ruas de Belém. Os cuidados são redobrados para evitar problemas, principalmente com a rede elétrica. Mas também é preciso tomar cuidado em casa para se prevenir de acidentes envolvendo eletricidade. Em casa, as pessoas usam uma única tomada para plugar diversos aparelhos. O excesso pode provocar sobrecarga e acidentes graves. Os benjamins, os atuais benjamins que nós temos em casa, um em cima do outro, ligando vários aparelhos ao mesmo tempo. Isso causa um curto-circuito, ocasionando tanto o choque como o próprio incêndio nas residências. Para prevenir esses acidentes, bastam algumas pequenas ações. Uma medida bem simples que a gente pode dizer é desligar, tirar da tomada todos os aparelhos ligados quando você sair da sua residência, quando você sair para ir na simples padaria, mas tirar de lá,
entendeu? Deixar desligado, passar um período fora da residência também e tirar todos, da televisão à máquina de lavar. Nas residências, é necessário cuidado com o manuseio da rede elétrica. Se for dar qualquer reparo na instalação elétrica, desligar o disjuntor geral para poder manuseá-lo. E antes, o disjuntor tem que estar instalado corretamente. Por quê? Muitos por aí instalam o disjuntor de forma incorreta, colocam o neutro na interrupção do disjuntor, enquanto que o fase fica de forma contínua. Então o que vai acontecer? Por mais que eu desligue o disjuntor, a instalação elétrica ainda vai estar energizada. Isso não vai adiantar nada. A pessoa vai estar sujeita a um choque elétrico. Além das casas, na construção civil também ocorrem muitos acidentes, porque as obras ficam próximas à fiação. E nesse mês de julho, há que se ter cuidado redobrado com quem gosta de brincar de empinar pipas. O ideal é empinar um pipa, papagaio, rabiola, em local aberto, sem fiação elétrica. Por mais que a linha não seja perfeitamente condutora, ela vai conduzindo, ainda mais se ela estiver molhada. A energia vai percorrer a linha, vai entrar no corpo de quem está empinando e vai descer pelo chão. Consequentemente, a pessoa vai tomar um choque elétrico. O uso do cerol é proibido. Ainda assim, são muitas as pessoas que utilizam. Essa prática é perigosa. Pode prejudicar quem está empinando e quem está passando pela via. E também pode ocasionar corte no cabo elétrico, no fio elétrico e expor as pessoas ao risco. A atenção deve se estender às ruas. Ter cuidado com fios soltos no chão ou fora do padrão da fiação. A primeira coisa é isolar. Isolou o local, liga até mesmo para o bombeiro, liga para a fornecedora de energia para vir fazer a manutenção daquele cabo rompido, aquele cabo descascado. Em caso de acidente, é preciso tomar algumas medidas. A primeira medida seria desligar a chave geral da residência. Não tocar na vítima sem saber se ela está energizada o local ou não. Porque se você tocar na pessoa que ocorreu, veio de um choque elétrico, você pode também ser a segunda vítima. Então a primeira coisa é correr, vê lá, vai no disjuntor, desligou, corre até a vítima. Tentar mexer o mínimo na pessoa para que não agrave. Mas se tiver, tira uma parada respiratória, uma parada cardíaca, uma parada cardiorrespiratória e souber fazer a reanimação, mexer nela para fazer essa reanimação e já ligando para o serviço de resgate e fazer para remover ela até o hospital mais próximo. Se não souber, melhor não mexer. De 1º até 10 de agosto acontecerá em Santarém, no oeste do Pará, a 37ª Feira Agropecuária e Agroindustrial da região. O evento será no Parque de Exposições Alacide Nunes e pretende atrair cerca de 60 mil pessoas. Os visitantes poderão prestigiar exposição de animais, competições, rodeios, leilões, motocross e apresentações artísticas. Nesta edição, haverá o segundo Pet Show, voltado para a apresentação de desfile de cães e gatos e cursos de tosa nos animais. Também será realizado Flor Santarém, com exposição e venda de flores. Adotar uma criança exige amadurecimento e responsabilidade. Conheça nesta reportagem quais são as etapas do processo de adoção e a experiência de um grupo de pais em Belém que trabalham para incentivar este ato de amor. Juntos, eles discutem temas relacionados à adoção. São pessoas que sonham em ter filhos, que compartilham as experiências de pais e mães de filhos adotivos. Muitas pessoas vêm até nós para querer saber como é que é feito o processo. E na época eu também tinha essas dúvidas. Quando a gente começa a estudar na internet e ver alguns depoimentos, e fica sempre aquela necessidade, poxa, como é que é aqui em Belém? O que é ser um pai por adoção? O que é ter um filho por adoção? Quais as dificuldades, quais as semelhanças que tem? É filho de verdade? Então vem com aquele negócio, poxa, será que um filho por adoção é filho de verdade? É filho de verdade, porque tem um documento igual a qualquer outro filho. E a gente aprende que ter um filho por adoção é muito, muito forte. O Grupo Renascer, fundado em 2001, é uma associação formada por pais e filhos adotivos e pretendentes à adoção. O objetivo deles é esclarecer sobre o processo de adoção e apoiar interessados na causa. Foi na reunião do grupo que conhecemos Helena Pacholi, uma professora que realizou o sonho de ser mãe a partir da adoção. Costumo dizer que o José não saiu de mim, ele entrou em mim.
Então, é um sentimento de amor, de renúncia. Ser mãe, a gente tem que renunciar de uma forma... É um amor incondicional, que costumam dizer. E realmente, você faz sem sentir, você faz por amor mesmo. O principal sentimento é de amor. O processo de Helena foi célere. Demorou cerca de 6 meses. A maior dificuldade na adoção é o perfil de crianças procuradas. Bebês entre 0 a 2 anos de idade, do sexo feminino e de cor branca até parda. Neste mês, a Vara da Infância e Juventude de Belém registrou 15 crianças e adolescentes disponíveis para adoção, sendo 2 crianças com necessidades especiais e 13 adolescentes. Existe um descompasso aí sobre o que normalmente os casais desejam para o que normalmente está disponível para adoção. Muitos casais preferem crianças abaixo de 1 ano. E assim, existe, até pouco tempo, existia uma dificuldade muito grande de colocar essa criança em disponibilidade com idades menores. Isso tem melhorado bastante depois da lei 12.010, que é chamada lei da adoção. Então, essa lei ela tem trabalhado alguns limites para que a criança seja destituída. Ela sendo, indo para o abrigo, no máximo 2 anos, essa criança tem que estar resolvida. A gente começa a observar que existe um empenho muito grande para que seja resolvida a situação dessas crianças. E aí você começa a ter uma maior disponibilidade ou um retorno mais rápido à sua família biológica. O grupo ajuda a esclarecer os futuros pais a romper as barreiras do preconceito. Além das oficinas temáticas mensais, o grupo também dispõe de uma biblioteca especializada para empréstimo aos participantes, oferece um serviço psicológico especializado e promove um curso de preparação para pais de adoção. A adoção atribui a condição de filho ao adotado, com os mesmos direitos e deveres, inclusive sucessórios, dos filhos biológicos. Nicole tem um irmão por adoção e reconhece a igualdade no amor dos pais. O que importa é que todos nós somos amigos da mesma família, porque eu sou a filha de verdade. Todo mundo da minha família é verdadeiro, mesmo que seja adotado. Isso não muda nada. O que importa é que é uma família. A adoção é um ato judicial, mas que garante muito além do que direitos. Graças a Deus, no meu não foi um processo longo. O longo que é a expectativa de entrar no Cadastro Nacional. Para nós foi um processo assim, bem demorado, pelas visitas, pela... A falta de profissional, no caso, são reduzidos, então tem espera para ver qual é o dia que se vai na casa, porque eles fazem um estudo muito grande e é necessário. É necessário. Na hora a gente acha, ah, poxa, por que tanta... Eu não vou fazer mal para uma criança, mas a gente sabe que essas coisas, elas são necessárias, sim. A luteria é uma atividade profissional e, ao mesmo tempo, artística. Uma oficina na Fundação Curro Velho, aqui em Belém, ensina a arte de produzir e recondicionar instrumentos de corda. A atividade exige talento e dedicação. Seu Laci está há 2 anos na turma de luteria. Antes de se interessar pela arte de produzir instrumentos de corda, ele atua há mais de 40 anos na construção de maquetes. A habilidade como maquetista foi materializada no topo do braço do violão, que reproduz a fachada da Fundação Curro Velho. Eu sempre gostei da parte de luteria, mas não conhecia. Então, quando teve a oportunidade, eu vim para cá e comecei a me dedicar a essa nova arte. Antes eu fazia outros instrumentos, fazia fochê, fazia tubadoras, instrumentos de percussão. Mas instrumento de corda, realmente, eu estou aprendendo tudo aqui. Fábio realizou o seu desejo de se aproximar da música. Um sonho de infância de aprender a tocar um instrumento se concretizou no conhecimento de como fabricar um. Na verdade, eu entrei para poder desenvolver meus próprios instrumentos, né? Fazer minhas próprias manutenções e me aproximar mais da música, apesar de não ter muita habilidade com a música em si, né? Com os instrumentos, apesar de tocar pouco, toco bem pouco. Então foi uma forma de me aproximar da música e
ajudar os músicos de verdade, né? De alguma forma, tentando construir, fazer manutenção. Os instrumentos fabricados aqui se tornam patrimônio da Fundação Curro Velho e são utilizados por crianças e adolescentes nas oficinas de violão e cavaquinho. As rosetas são feitas com vários tipos de madeiras recortadas em tons naturais. Tintas não são utilizadas para não interferir na sonoridade. O verniz serve apenas como um impermeabilizante. Cada parte do instrumento é feita com um tipo específico de madeira. Para as medidas do tampo e da base, são feitos cálculos exatos. O professor estudou música clássica e passou 5 anos conhecendo a arte da luteria. O legal é de cada etapa vai suprindo a outra. Por exemplo, nós temos a iniciação. Na iniciação, eles vão aprendendo habilidades com a madeira, beneficiar, fazer os cortes, fazer as partes do instrumento. Braço, tampo, fundo, travessas, cantos internos. Eles vão aprender primeiro isso, fazer o ferramental específico para a luteria, são os grampos, formas. Então, esse material, a turma, o avançado, que já passou por isso, ele já vai utilizar esse material que a iniciação produziu. E depois, os instrumentos que são restaurados, eles são utilizados nas oficinas de música. Os que são fabricados também são utilizados na oficina de música. Então, vai repassando. Até as ferramentas específicas, como as de corte e os grampos, são produzidas aqui com restos de madeira. A luteria é uma arte que desperta também a curiosidade. Esse instrumento aqui, por exemplo, é chamado bandurra. Ele é utilizado em algumas manifestações artísticas populares. A ideia desse instrumento foi trazida aqui para a Fundação Curro Velho por um instrumentista de uma comunidade quilombola no município de Cametá, no Pará. Um rastro material da cultura popular. Uma vez que a gente identificou um instrumento que estava praticamente desaparecendo da cena musical, relacionado a uma música de trabalho, que é muito comum assim, nos quilombos, né? Um ritual chamado Bangue, uma manifestação forte no Nordeste Paraense. Então, esse é um instrumento muito próprio do Bangue, que existem poucos grupos de Bangues, né, nessa região. Então, encontramos esse senhor que detinha essa tecnologia, né? Venha fazendo esse instrumento na região, uma matriz, vamos dizer, histórica, importante. Esse senhor veio para dialogar com a luteria aqui da Fundação, né? Com técnicos, profissionais, educadores, para a transmissão dessa tecnologia, né? Uma profissão e arte para quem tem a certeza de que nunca é tarde para aprender. Com toda certeza, a vida é um aprendizado constante, né? E sempre que há uma oportunidade, você se identifica com essa oportunidade e com certeza você chega lá, basta você querer. Essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!